Crianças, parem de brigar e discutir por qualquer porcaria! Vocês são meus filhos e devem respeitar o seu pai! O meu nome é Spider-Man! Calma aí! Olha só, maninha! Eu acho que ele deve ir, então! É, vai lá então, papai! Vai lá! Eu? Aonde que vocês querem que eu vá? Me diga agora que eu vou, porque eu sou um super-herói zica! Ai, meu Deus, tem um Godzilla gigante aqui! É isso que eu ia falar dele, gigantão! Eles estão olhando alguma coisa e você tem que ver o que é! Mas eu não sou burro! Papai, vai ver o que eles estão... Você é Bug! Oi! Oi, minhas... Eles estão vendo... dançando! A minha namorada tá dançando zumba! E o Godzilla gostou... O que que foi, Godzilla? Ah, é? Então toma. Toma essa, Godzilla. Toma, Godzilla! Toma! Yes! Acabamos com todos! Ninguém mais vai olhar pra mamãe! Ai, toma essa, Godzilla! Eu sou ciumento, filho. Eu não vou deixar ninguém... Deles. Eu não vou deixar ninguém ficar olhando na minha mãe. Mas olha só, crianças, olha... Mulher, né? Olha ali, olha ali. Olha ali. Ah, mulher canina? Não. Não. Round 6. Ah, eu tenho medo. Papai. Calma, filhos. Não fiquem com medo. Eu comprei a skin do Round 6 pro meu avatar no Instagram. Ah, papai. Olha, esse é o filho do Relâmpago McQueen. Ele tem algum problema, porque olha como ele é todo torto. Será que foi esses jogos malucos que fizeram isso com ele, papai? Eu acho que foi, maninha. Vamos ver o que eles vão falar, papai? Vamos ver o que, que eles vão falar. Oi, boneca do Round 6. Oi, cara do Round 6. Eu quero que vocês me digam como é que eu faço pra encontrar o Relâmpago McQueen pai. Para você encontrar o Relâmpago McQueen pai, você vai ter que fazer um circuito de bicicleta, moto e depois, por fim, você vai conseguir encontrá-lo. Você vai ter que fazer pra encontrá-lo. Isso aí. Então peguem as bicicletas e boa sorte! Yeah! Obrigado! Yeah! Yeah! Vamos pegar a bike! Uou! Acaba com tudo, papai! Manobra de bike! Olha, tem um monte de raio! Yeah! Olha só! Ah! Eu vou descer! Eu perdi o controle da minha bicicleta, criança. Sabe por que que é? Eu tenho um trauma desde criança. Porque o meu pai... O meu pai nunca quis me dar a bicicleta. Não chora que eu vou chorar, papai. Meu pai nunca quis me dar a bicicleta. Eu pedi pros meus amiguinhos e eles também nunca quisiam me dar uma bicicleta. Já sei, papai. Agora você ganhou uma bicicleta e você pode buscar ela lá embaixo. Não, filho! Devolve minha bicicleta! Para! Pronto! Quase que eu jogo ela lá embaixo! Para de chorar! Filho, vamos tentar fazer um super nitro com a sua arma no Sonic! Olha só, papai? Olha só, eu vou estar na beirinha da rampa. Quando eu pular, você atira pra eu pegar o impulso. Tá bom. Vai lá. Ai, maneira! Vai lá, papai. Nossa, filho! Que isso incrível. Foi maneiro pra caraca! Olha! Filho, você sofreu um pequeno acidentezinho de bike. Você pode pegar a sua bike lá embaixo. Opa! Uou, eu perdi a rampa! Agora nós chegamos e o cara do Round 6 tem a próxima missão. Fala aí, cara do Round 6. Peraí, deixa ele falar no meio perto de mim. Fala, cara do Round 6. Fala aí, cara do Round 6. E aí, cara, beleza? Vocês conseguiram... que som. Vocês conseguiram rápido demais. Agora o próximo passo é pegar as motos e fazer manobra. Valeu, papai. Round 6. Peraí, papai. Yeah! Isso! Uhul! É minha! Não, calma. Vamos bater 0 e 1.
Uau! Sobe aqui, maninhas! Manobra no carro! Manobra no carro! Pra onde que corre, papai? Olha só! Não! Cadê o papai? Furaram o pneu! Uxi! Vai, papai! Gente, eu juro! O que é mais sagrado? O quê? A minha moto tá andando sozinha, velho. Como assim? Ah, papai, deve ser coisa desse jogo louco, não cai nessa não. Papai. Que jogo? Que é maléfico, Tom. Que jogo? A gente tá jogando, da batatinha frita. Da batatinha frita. Manobra de moto. Segura, maninha. Maninha, você é muito bom. Mano, olha isso. Isso nunca tinha acontecido comigo. Eu tô do nada dirigindo a moto, ela tá andando sozinha, eu juro. Você é um vírus, papai. Não, papai. Maninha, a minha tá dirigindo sozinha. Não, eu tô falando sério. Olha, eu quero ver. Eu quero ver. Eu tô falando sério, na vida real. O meu... Papai. Juro. Eu vou acabar com o problema dele. Quer ver, cadê ele? Ó. Acabei com o problema dele. Não, filho, calma aí, sabe? Filho, eu juro, filho. Tem alguma coisa de errado, desde a bicicleta. Uou! Ah, ele foi sozinho, a gente tem que andar no McQueen. Tudo perdeu sentido. Ah, onde tá ele, maninha, papai? Ai, aqui, tchau. Ó. O relâmpago do McQueen. Ai, yeah! Chegamos no McQueen. Papai, tem outro Round 6 ali. Oi, Round 6. Toma. Yeah! Uhul! Agora é só a gente se divertir e brincar, filhos! Vamos fazer... Vamos corrida! Desculpa, filha! Olha só, a gente pode fazer super manobras com esse relâmpago McQueen, cara, e dar saltos radicais! Sim, papai! O meu pula, agora o seu eu não sei! É verdade! O nosso passeio em lugares impossíveis! Você nunca vai me alcançar, papai! Yeah! Filho, você não faz ideia que eu tô doido pra jogar Zelda Breath Tears of the Kingdom! Uou! Cadê o papai, maninha? Perdemos ele, meu filho! Tô aqui, criança, tô aqui, ó! Cara, dirigir o McQueen é uma realização muito enorme pra minha vida e pra minha carreira como Spider. Sério, papai? Sério? Eu nunca agora pensei eu vou... Bate, filho. Caraca. Vamos fazer vários vídeos de bate-bate com o carro. Toma. Eu vou dar um bate-bate nele que vai ser de arromba. Vai, papai. Papai, cadê ele? Eu bato o litro, só vai uma hora depois. Uou. Agora você vai verificar o poder do arromba! Toma! Seu filho é da... Pega ele! Tchau! Droga! Cadê ele? Vou dar uma arromba nele! Toma essa! Explodiu! Agora se ferrou! Não! O delay também funciona na explosão! E agora nós podemos aproveitar essa praia e esse riacho para relaxar e tirar férias dos nossos trabalhos de Homem-Aranha! Mamãe! Ai, cara, para com essa parada, velho! Você tá ficando maluco, cara! Calma, eu sou um anjo que caiu do céu, mamãe! Olha só, crianças, por favor, eu peço, eu suplico, eu imploro que vocês sejam comportadinhos, porque senão eu vou surtar, tô me entendendo? Que comportadinho o quê, cara? Olha só, a gente tem uma super mega rampa e um carro, e eu vou roubar o carro! McQueen! E tem um monte de relâmpago. O maninho é viciado em McQueen! Não, agora é a mamãe.
você. Ah, mamãe, ele vai pular em mim. Isso não vai dar certo. Não tente fazer isso. Vocês são muito loucos. Olha lá, vamos ver. Agora, maninho, vai mais pra frente, mais pra frente. Peraí, mamãe, entra no carro com ele, entra no carro com ele, que eu quero mais peso. Ai, tá bom, eu vou entrar, mas olha, toma muito cuidado. Ué, cadê ele? Ih, aqui. Aqui, mamãe, aqui, ó, mamãe. Não, tem que ser com esse carro aqui, olha. Mas esse carro aí não dá nem pra andar. Ah, não atropela a mamãe, eu estou vendo o que você está fazendo. Já entendi a deixa, agora vamos indo. Espera, sai daqui. 2, 1 e vai. E o cara tava... Tô pra direita, tu? Então vai de novo. Ah, vai lançar o CS2 e eu tô ansioso. Vai, pode ir. 3, 2, 1 e... Eu não sei dirigir direito, mas eu vou tentar. Meu Deus, vai reto, tem uma rampa ali. Segue toda a minha reto, isso. Toda a minha reto. Médico, vou pro médico. Ai, minha perna. Onde que é o médico? Onde que é o médico? Eu duvido você deixar a mamãe no carro e bater no posto. Quê? Não, fazem isso. Vai, maninho. Três. Maninho, não deu certo! Mamãe, ele explodiu! Olha só, eu tô cansada de vocês! Vocês não me obedecem! Por que, que vocês são tão desobedientes, criança? Olha, eu tenho uma proposta pra você! Eu também! Se você atrair nosso pai pra gente, nós vamos te nunca mais parar. Mamãe, o cara tá atirando em nós, mamãe. O cara, protege a gente. Pode deixar. Mamãe. Toma. Tá louco, não mexe com meus garotinhos. Gente, olha só. Mamãe. Ainda. Hã? Ei. Tá louco, toma. Ah, vou ajudar ela, mamãe. Toma, pronto. Pronto, mãe. Boa, mamãe. E agora, o que a senhora tava falando? Vai trazer o papai pra gente, né? Vocês querem que o Homem-Aranha pare de salvar tanto essa cidade e tenha mais tempo pra vocês, é isso? Sim. Ah, e aí vocês vão parar de fazer tanta bagunça e fazer uma loucura nessa cidade? Não, sim. Não, então eu não vou fechar esse nada com vocês, sim, tá? Sim. Vocês prometem que vão parar de ficar rampando com o carro, ficando um por baixo do outro? Isso é muito arriscado, vocês vão acabar morrendo em qualquer hora. Com certeza. Vale a pena. Ah, então tá bom, eu topo. Tá bom. Posso confiar em vocês, garotinho? Sim. Certeza? Com certeza. Então tá bom, então pode deixar comigo. Vai lá buscar ele, então. Vai lá buscar ele, então. Aí, maninho, trolou uma mulher. 3 horas depois. Pera, o que é isso? Parece que... Ué, como assim, 2 Homem-Aranha? Agora eu vou precisar descobrir qual que é o verdadeiro. É, maninho, aqui a cidade tá pouco cuidada, hein? Tá mesmo. Ei. Aí a galera não tá botando as paradas do jeito certo, não. Opa, tem uma mulher maluca aqui em cima do guindaste. Olha aqui, né? Como assim? Como vocês são duas pessoas? Não tô entendendo nada. Moleque, explicação pra qualquer coisa. Multiverso, base. É, multiverso, gatinha. Pera, mas eu preciso da ajuda de um de vocês. Quem que vai poder me ajudar? Ah, não sei. Eu também não faço a menor ideia. Eu não vou poder ajudar ninguém, até porque eu tô no multiverso, tá me entendendo? E no multiverso eu não ajudo ninguém porque eu tenho um irmão e eu tô com crise existencial. Não! Mais um que foi pro buraco. Tá, eu te posso te ajudar, gatinha. Esse multiverso é uma loucura. Olha só, eu só vim aqui te dar um sermão, tá me entendendo? Os seus filhos ficam largados pelas ruas fazendo bagunça e eu fico aí de babá, uma mãe louca. E você tem que fazer alguma coisa, você tem que cuidar daquelas crianças. Você não pode deixar elas abandonadas desse jeito não, tá me entendendo? E olha só, se você não dá um trato naquelas crianças, eu vou terminar com você.
Surtou. Tá bom. Vou lá cuidar dessas crianças pra que eu tenha paz na minha vida. A gente tá aqui embaixo te esperando. Pai, ele tá lá. Meus, eu vou pegar minhas crianças. Chegamos, maninho. Vamos esmagar, esse homem-aranha aqui. Tem dois, papai. Ué? Mulher, o que você fez que tem dois? Eu não senti nada, tudo isso. Mas peraí, olha pra mim, maninho. Eu sou mais um. Não, mamãe. Ele virou um grande. Eu me transformei no homem-aranha velho. Quer saber? Peraí, a roda tá furada! A roda tá furada! Você tinha me prometido que ia parar com isso, bebê! Não faz isso! Parei de pegar carro pequeno, tô pegando carro grande! Vou passar por cima de todo mundo! Não! Vocês me enganaram! Isso é errado! Toma, maninho! Toma, mulher! Sai. Toma! Você não faz mais me esmagar! Toma. Eu vou embora! Pra onde Deus quer que eu vá! Nossa! Ai, como é legal ser uma super vilã! Oi, linda! Cadê seu pai? Aqui, você vai ter que escolher, mamãe, qual que vai ser o meu pai. Olha aqui, ó. Ah, mas eu já sei que é seu pai, né? Eu tive que te fazer. Ah, verdade, mamãe. Mas eu não sei. É esse. Agora eu tô confusa se é esse grandão ou esse miúdo. Eu acho que é esse miúdo aqui, ó. Cucu Dadá, e você é meu papai? Eu sou seu papai, amor. Você pegou aqui um sino, pode fazer assim. Ai, claro que pode, amor. Fala um pouquinho mais alto, porque eu não tô mais te ouvindo. Tá? Você quer me ouvir? Então vamos morrer de pai. Para beber, porque o cara viu adulto, parou. Olha só, por favor, vamos fazer o seguinte. Pra gente resolver todas as nossas tretas. Eu sei que você tá brigado comigo, meu amor. Mas a gente pode postar uma corrida com esses relâmpagos McQueen. E quem vencer... A gente fez uma coisa muito errada.
Vai atrás, porque o homem tem atitude! Peraí, eu tô elogiando a sua ideia, mas qual é o sentido? Mas eu tô atrás do Thomas! Porque o Thomas é o rei das trevas, mamãe! Ah, sim! Então vamos lá, vamos! Vamos! Apareci agora! E vocês merecem morrer! Aranha, me ajuda, minha aranha! Faz alguma coisa! Toma! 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 Ai, mamãe! Você me salvou! Obrigado, papai, por ser o macho alfa dessa família e nos salvar! Sim, essa foi uma super aventura incrível da família da Cristina! Thomas! Thomas! Calma, minha aranha! Reage! Reage! Calma! Ele não morre! É só com a bala do papai! É só com a bala do papai! Toma, toma esse... Foi posto no chão! Meu Deus, filho! Olha ali na frente! Parece que tem um monte de vilões atrapalhando o caminho dos caminhões! Eu apaixonei-me por aquela gatinha do seu lado! Olha lá, papai! Ah, filho, você não tem idade para namorar! É melhor a gente pular... Ah! É melhor a gente pular... Ah! Tá. Filho, o desafio de hoje é o seguinte. Aqui tem um monte de carros. Um desses carros vai se transformar no Relâmpago McQueen depois que a gente terminar o circuito. É, mas peraí, a gente vai ter que tentar 1, 2, 3, 4, 5, 6, quase 20 vezes. É, a primeira que eu vou tentar é a do Sonic.exe, que é esse aqui, ó. Peraí, temos um problema pra resolver antes de ajudar. O Batman está na frente do caminhão, ajude com esse carro, papai. Deixa eu ajudar. Batman, sai do caminho do moço. E agora Batman, a Arlequina. Batman, cadê o Robin? Vai lá, Arlequina. Arlequina, sai do caminho do nosso amigo. Agora vai lá, caminhoneiro. O Batman ainda tá atrapalhando. Os dois Batmans.
Vai lá, papai! Sai da frente, vai! Opa! Eita! Pior que é o caminhoneiro, papai, vai! Papai, meu Deus, eu vou ter que te ajudar! Sai da frente, Batman! Yeah. Pronto! Yeah! Pronto! Olha lá! Ó! Tá, filho, papai. Perfeito! Olha só! Vamos pro iate aqui. Ah, você não tá no carro, né? Sobe aqui! É! Espera aí! Aí, pronto! Vamos agora pular o iate! Puxa, e cruzar o lugar sumiu dele. O iate! Ah, não, pra mim tá ali! Não, olha lá! Não, papai! Morreu! Não é esse! Esse McQueen, ele foi de ralo! Não é esse McQueen, filho! Ai, droga! Vamos pegar os outros! Tá, filho, vamos ter que escolher... um próximo agora! Escolhe aí, é sua vez! Vou escolher o da minha gatinha! Esse! Você vai escolher outro, papai! Eu vou escolher o do Flash! Yes! Não! Não faça isso com a Madeline! Aqui, ó! Olha só, filho, aqui que eu coloquei... Ó, aqui, ó! É aqui, ó! É aqui, ó, filho! Socorro! Ai! Papai, pare com Nossa, o Blazeraco é um lixo! Ele tá muito... Papai, eu caí no meu Blazeraco! Filho, não posso deixar você se machucar! Onde é que você tá? Aqui, ó, tô aqui! Tá, não são esses os McQueens! Não são, mas peraí, vamos ver se esse é! Porque o McQueen de verdade não explode! Explode mesmo! Vamos atrás dos outros brincarros! Bora! E agora, qual que você vai escolher, filho? Vou escolher esse daqui, ó. Eu vou escolher o outro desse aqui porque o Blazeraco é... Perfeito, filho! Nossa, eu acho que agora esse aqui vai conseguir se transformar. Uou! Nossa! O meu carro se transformou no Chope! No Chope, papai? O meu se transformou num barco! Eu não era o McQueen, papai! Quem fala Chope é o Gamer Costa! É verdade! O meu carro se transformou num cachorro! O meu carro se transformou num cachorro! E o nome dele é Chope! Chope é Chope, papai! Não sabe pronunciar inglês, não? Ah, eu falo Chope porque eu sou da tropa escorpionária. Agora vamos voltar e vamos tentar transformar alguém em McQueen dessa vez, hein, filho? Papai, pega o da Ravena! Da Ravena. Da Ravena é o mais legal, roxão, no Free Fire. Roxinho. Tu vai atrás, né? Isso, que legal. Nem sabia que dava pra ir atrás, filho. É, porque... minha gatinha. Agora a gente vai pular aqui o iate de novo e ele vai se transformar em alguma coisa. Vamos lá. 3, 2... Vai de ralo, Satanás! Peraí, olha só! Meu Deus, se transformou no McQueen, só que não é um McQueen normal, é um McQueen versão monstro! Monstro! Vamos lá, passar por cima de geral com ele, papai, sobe aí! Filho, eu quero muito testar esse carro super incrível, ele é muito bonito e muito divertido! Ele é muito monstro, né, papai? Deixa eu entrar aí. Pode, manda brasa, capitão! Uhul! Passa por cima! Yeah! Não, mas entrei! Passa por cima dos outros carros pra ver se a gente desgruda. Será? Ah, ele pula. Ele pula, filho. Uou! Caraca, fazia tempo que eu não via essa função. Yeah! Uou! Esse pula porque ele tem rodas que fazem saltos, ó. Cara, isso é muito legal. Nunca tinha visto um carro pulando antes, filho. Tá pulando igual pipoca. Pipoquinha! Yeah, rainha da diversão. Das amigas. Yeah. Olha, gente, que veículo incrível. Sumiu por 10 minutos de show. Não! Papai! Caramba, a gente demorou pra pegar essa... Uou! Você vai... Vai se transformar no McQueen Anjo, vai! Papai! Ele virou o Super McQueen! Ele tá soltando partículas de anjo! Caraca, ele é um anjo incrível! Pode beber água! Papai! Agora veja o que acontece quando passam perto dos outros carros! Nada! Nada, papai! Eu acho que ele vai dropar várias coisas legais! Uou, ai, meu Deus, ele é um anjo, ele faz o que ele quiser. O que que não é? Caramba. Ele faz o que ele quiser, será que ele
Explode pessoas também. Meu Deus, ele quer explodir aquilo ali. Papai, olha só. Ele tá... Nossa, gente. Nossa, o anjo tá criando coisas. Ele tá summonando tudo que ele quiser. Caraca, ele summona, papai. Não vou que ele vai summonar mais. Caraca, filho. Caraca. Que coisa maluca, filho. Ó, papai. Ele tá summonando as coisas. Ai, meu Deus, olha o que ele tá fazendo. Ah, uma baleia. Ai, meu Deus. Caraca, papai. Cara, eu tô ficando... Olha o que ele tá fazendo com o mundo. Nossa, ele tá transformando o mundo no céu. Papai, vamos diretamente pra Jesus. Nossa, filho. Uhul, adorei essa aventura. Olha só o que, que ele fez. Caraca, esse maguinha. Uou, olha isso, filho. Eu vou cortar minha teia do maguinho. De paraquedas com o McQueen. Pega ele no ar, filho. Pega ele no ar. Volta aqui, McQueen, seu salafrário danadinho. Ah, criançada, vamos brincar. Eu sou o Relâmpago McQueen Complex e raptei todas vocês. Ah. Meu aluno Juninho. Tá, olha só. Moça, você me chamou aqui porque você quer os serviços da família do Homem-Aranha para investigar o sumiço de vários alunos e a morte desse aqui, né? Sim, eu estou muito preocupado que os meus alunos desapareceram. Você precisa me ajudar, Homem-Aranha, por favor. Você não viu? Você não faz ideia de quem possa ser que tenha sequestrado seus alunos? Eu fui no banheiro só pra ter um negocinho e ué, a senhora tava aqui o tempo todo. Calma aí, senhora. Você vai ter que ver uma coisa. Se eu te ajudar, você vai ter que me dar nota verde, amarela, branca, verde. Olha só, aluno, você não me irrite. Tá bom, Scary Teacher, olha só. Eu vou te ajudar no teu serviço, mas eu vou querer o pagamento pra você passar meu filho de ano. Não pode deixar, senhor Homem-Aranha, você é demais. Ai, ai. Olha só, mais uma vítima do inimigo. Quem será o inimigo? Maninha, você tomou, pegou alguma coisa no ar? Ah, não achei, que estranho, né? Filhos, papai, eu já acho que eu já tenho uma ideia de quem possa ser o arqui-inimigo do vídeo de hoje, gente. Comenta aí embaixo. Tá ouvindo esse barulho? Olha lá! Olha ali! Meu Deus do céu, não tô acreditando! É um carro, parece que é um relâmpago! Existências e corridas, papai! Existências e relâmpagos! Nossa! Agora vocês são meus! Vamos ver o que ele quer dizer! Vilões. Eu vou capturar vocês e levar para a droga! A gente não pode deixar isso acontecer! Sim, papai, você tem que bolar um plano! Ah. Vamos bolar um plano, papai! Qual o plano que a gente pode bolar? Papai, você... Ah, ele sumiu, ele sumiu! Ai, meu Deus, papai! Crianças, eu acho que eu sei pra onde ele foi. Ele foi pra dimensão reversa. Ai, meu Deus, e como que entra nela, papai? Pra gente entrar na dimensão reversa, a gente vai ter que ir lá pro bug do GTA V. Crianças, chegamos aqui. Ó, aqui tem uma porta do relâmpago. Meu Deus, ele deixou rastros e vestígios. Tá brilhando lá, papai, tá vendo? Tô com medo. Olha, é ali mesmo que é o portal. A gente vai ter que dar um jeito de passar tá por pulsando, isso aqui. Tá pulsando. Calma aí, ó. Cadê? Aqui. E a gente vai ter que entrar aqui, ó. Crianças, tomem cuidado. Vocês já assistiram as Crônicas de Nárnia, o Armário, o Feiticeiro, a Bruxa e a Professora? Sim, a então, ó, ai, vocês vão ter que... Vocês vão ter que entrar aqui dentro desse armário, então. Vai, 3, 2, 1. Conhece o Mario? Ai. Aquele que te comeu atrás do armário! Mario! Ah, hã? Papai! O que foi? Onde o é que metrô? A gente tá? O metrô é a dimensão secreta. Não, não deixe se enganar. Isso aqui não é um metrô qualquer. Isso aqui é a dimensão secreta maligna. E você já veio pra cá? Já, uma vez. Quando o Venom entrou dentro de mim.
Aí eu vim parar logo aqui e eu tava sentindo muito mal. Ah, papai, olha, eu acho que a aventura sua com o McQueen entre teias e aranhas. Vambora! Agora a gente vai ter que procurar ele. Deixa tu nunca mais me conta. Pega sua irmã, sobe na moto e vamos indo. Ai, Cacilda, a gente... crianças? Yeah, nós estamos pelo outro lado, papai! Olha lá você! Yes, estamos bem, estamos bem. Vamos seguindo reto. Toma cuidado pra gente não se perder um com o outro, hein? Oh, não podemos nos perder, papai! Toma essa! Seu vilão bandido! Seu bandido! Seu bandido, toma. Eu já sei! Vem aqui, maninha! Pega sim. Ele! Vamos entrar no McQueen! Entra, maninha! Papai, agora a gente vai pra terceira dimensão! Se prepara, porque o McQueen vai levar pra casa! Dimensão dos Hulks vermelho! Toma! Toma! Peguei um, peguei um, peguei um! Eles eram muito fracos, papai! Toma, toma! Peguei a arma deles, peguei a arma deles! Eu peguei a arma deles também, papai! Ó, vamos usar a arma deles contra o relâmpago! Toma, relâmpago! Yes! Agora a gente tem que chegar lá embaixo dele pra dar o tempo! Vai! McQueen, eu não vou deixar o McQueen matar ninguém, nem a gente. Não, não vou deixar. Papai, ele pega não... isso lá embaixo. Ele... Corre! Desce, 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 que senão vai dar ruim. Eu vou acabar com vocês! Eu não vou deixar nem por cima do meu cadáver, seu vagabundo bandido! Toma! Crianças, hoje é o ponto fraco dele. Vocês têm que atirar na roda esquerda. Aqui. Crianças, essa aqui. Essa roda aqui é o ponto fraco dele. Vai, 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 filhos. Nossa senhora. Meu Deus, ele tá por conta do... papai. Tá virado no Jiraya. Toma. Olha lá, ele tá vindo. Cuidado, papai. Cuidado. Aqui. Toma, McQueen. Na roda principal. Eu vou ter que entortar o eixo pra ele ficar desbalanceado. Ai. Eu vou te deixar desbalancear, tu vai ter que ficar botando chumbo na roda, vagabundo! Toma! Toma o McQueen! Vai, bota óleo de cozinha no pau! Toma! Ai! Papai, yeah! Ai, eu morri! Ai, ai! Papai? Maninho, cadê o papai, maninho? Crianças, com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Cadê o papai? Eu achei que eu ia conseguir. Mas na verdade, a minha alma na terceira dimensão é a mesma da dele. Eu não poderia ter matado. Isso foi uma das coisas mais radicais que a família Relâmpago McQueen já fez. Sim, e nós estamos preparados para mais rampas. Nós
Nós estamos preparados para todas as megas rampas possíveis, então já vai deixando o seu joinha e vamos apostar. Hoje eu vou te ensinar, meu amor, a fazer uma corrida na praia e a derrapar fazendo drift na areia. Você sabe fazer? Fazendo o quê, amor? Drift? Isso, drift na areia. Vamos lá, 3, 2, 1 e vai! Uou! Não, amor, quem fez isso com você? Deve ter sido Sonic.exe. Quero dizer, o Relâmpago.exe. Ai, meu amor, quem fez isso contigo? Eu vou ter que ir atrás desse relâmpago. Ah, eu acabei com a sua esposa. Ei, volta aqui, seu bandido. Devolve o Homem-Aranha. O Homem-Aranha está em cima de mim porque ele está me hipnotizando. Na verdade, eu estou hipnotizando ele. Eu não vou deixar você hipnotizar o Homem-Aranha e dominar a cidade. Você acabou com a minha esposa e eu quero que você restaure ela agora. Essa cidade só tem espaço para uma Queen. E nós vamos ter que apostar uma mega corrida na mega rampa para ver quem terá uma Queen na cidade. É claro que eu vou vencer a corrida. Quando você quiser, McQueen. Vamos agora fazer manobras no ladinho. Yeah! Você pulou mais alto. É claro, eu sou muito mais veloz do que você, McQueen. E eu não uso F2 porque eu consigo me manter dentro do circuito. Você é muito bom. Mas você nunca terá sua namorada de volta. Eu voltei ela pra ontem, cara. Eu não vou deixar você passar mais de um mês com ela. E você não vai aguentar porque ela é uma chata degenerada. Agora vamos. Uou, Super Looping! Eu estou caindo! Esse McQueen.exe é a maior farsa do mundo! Vou chegar na mega rampa com tudo, hein, McQueen? Quero ver você me alcançar! Cadê você? Eu tô descendo! Você não vai me alcançar! Volta aqui, McQueen! Pelas barbas do profeta! Eu sou a justiça! Olha o que eu vou fazer só de brincadeira, ó! Cuidado, volte aqui! Wall ride! Andar pela parede! Você sabe fazer isso, seu fracassado? Eu estou caindo porque a minha dimensão flutuou! Aonde eu vim parar? Você veio na dimensão dos McQueen's Lata Velha! Olha um aqui! Não pode ser! Ai, eu vou te pegar, seu salafrário, eu quero a minha namorada de volta! Nunca que você me encontra, McQueen! Essa é a minha dimensão! Ai, droga, onde eu tô? Tô todo machucado! Ai, tá raspando na minha cabeça! Cadê aquele McQueen malvado? Ei, eu vou te achar, seu vagabundo, bandido! Cadê ele? Nunca me encontrará! Lugar difícil de dirigir. Ai, meu Deus. Ei, volta aqui, seu bandido. Eu posso estar atrás de você. Vamos fazer uma corrida justa. Quem vencer, vence. E quem perder, perde. Para de roubar, seu bandido. Na minha dimensão, o único que vence sou eu. Você é um bostinha mesmo. Aqui é a tua dimensão, aqui, ó. Aqui, ó. Toma! Vamos apostar a corrida aqui na terra. 3. Pra cá, né, burro? 3, 2, 1, vai! Vai! Volta, McQueen! I am the real lightning bolt! Usou a velocidade no lado errado, seu trouxa. Pessoal, muito de quem vai vencer uma corrida é saber usar a velocidade nos momentos certos. Não adianta você usar a velocidade em um momento que vai te quebrar, por exemplo, numa curva ou em uma circunferência alta. E esse imbecil fez logo isso. Yes! Aprendendo com o Lightning McQueen, your best friend of the cars.
Já venci? Oxe, ele tá tentando. Eu acabei de chegar aqui! Essa dimensão é minha! E a vitória é minha, seu bandido! Nunca! Só acaba quando sai óleo! Não! Vai sair óleo das suas rodas! Ganhei! Não! Eu vou prometer cumprir o que prometi! Ela aparece bem aqui! Pronto, não, McQueen. Amor! Não! Yes, eu sabia, minha esposa! Eu tinha tacado um explosivo nele, quase que explode ela. Agora eu tenho que ver se ela me ama ainda. Amor, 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 amor! Ai, tô capotada, aranha! Pronto, amor, pronto. Bebê aranha! Tudo isso era culpa minha! Eu estava controlando o McQueen e agora você é meu súdito, McQueen! Aqui teu súdito aqui, seu bebê infeliz! Amor, eu te amo, meu amor! Vai, vai, vai! Vocês estão vendo isso? Olha só! Ai, papai! Hã? Ai! Toma! Era o tubarão! Deu tudo certo! Eu sobrevivi! Ah, eu também! Papai, todo mundo tava vendo o tubarão cair! Agora você tem que derrubar todo mundo! Eu não vou derrubar as pessoas, eu sou o Homem-Aranha! Eu não faço... Toma! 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 Nossa senhora! Olha só! Aqui tem o McQueen pra eu fazer manobras! Vamos fazer a manobra com o McQueen! Sim, filhos, olha só. Filho, tem um clone seu ali, você viu isso? Tinha! Tinha um clone meu! Você é muito doidinho. Galera, vai deixando o seu joinha no vídeo e se inscreve no canal para mais aventuras épicas. Uou! Vamos aventurar de McQueen, maninha! Vamos, olhem isso, crianças! Uhul! Uou! Pra onde você foi, papai? Eu estou aqui. Eu vim para uma mansão na Barra da Tijuca, onde tem uma família de pessoas milionárias para nós roubarmos. Onde? Papai, chegamos na mansão da Barra da Tijuca! Quero dizer, roubar não, para nós salvarmos. Agora nós temos que pegar as joias do cofre. O meu McQueen caiu no buraco, papai! No buraco? Aham! Olha aqui! Cuidado, filho! Ai, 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 ai. Como iremos subir aí, papai? Cuidado, papai! Shhh. Agora qual que é a casa? A casa da Barra da Tijuca que nós vamos invadir hoje é essa daqui, ó, filho, essa cinza. E a gente essa vai entrar daqui. Por essa janelinha aqui, ó. Peraí, vamos vocês entrar? Ouviram isso? Tô ouvindo falar. Ô, Godzilla! Não, é uma mulher gritando na rua aqui. Aqui, papai. Ó. Era essa mulher, olha. Era essa mulher. Ela tá em apuros. A Olga. É a Olga. Olga. Agora ela tá em apuros, papai. Não, é a Zelda o nome dela. Corre, Zelda. A Zelda tá nem aí, papai. Zelda. Deve ser a dona da casa do McQueen. Ela é bandida, essa Zelda. Ela é bandida. Não! Olha, tia! Isso, que bandido, nossa! Corre! Desculpa, Zelda! Olha só, vamos entrar na casa aqui, papai! Entra aqui pela garagem! Se a gente entrar pra casa agora, a gente vai entra ficar aqui. Ferrado, porque provavelmente os policiais já vão vir atrás da gente por causa da explosão da Zelda! Ah, não! A gente tem que fugir, então! É, foge! Porque a gente vai ter que pegar o McQueen! Vai, vai! Entra aqui. Vamos agora. Vamos diretamente pra praia. Bora, crianças. Chegamos. Shhh, agora, papai. Olha só. O McQueen prendeu a minha mulher. O McQueen prendeu a mamãe, menina. Mamãe, não. Podia até ser o papai, mas a mulher. Pera aí. O quê? Tô brincando, papai. Ai, papai, você é maravilhoso. Um papai melhor do mundo. Não, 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 não. Olha lá, hein? Olha lá que eu tô maluco, hein? Olha que eu tô maluco, hein? Vou fazer ragdoll. Papai, você me acordou!
Para de gritar. Sabe por quê? Porque quando não tem nada pra você falar, você fica gritando. Olha, isso só, é falta de educação. Olha aqui, você não achou que essa praia está meio suja, com carros explodidos? Isso é muito estranho, não é? Olha ali, criançada, o Relâmpago McQueen e o Sonic bebê. Papai, é o Maluco do Mal. Tu tá maluco que deixou tua mulher presa numa jaula e não tirou ela, seu... Eu vou lá tirar, vou lá tirar, vou explodir a jaula. Explode, jaula. Yes! Obrigado, meu amor, eu te amo. Agora vamos libertar o Sonic. Levanta, mamãe. Pronto, mamãe levantada. Levantou, maninha. Boa, mamãe. Agora eu quero frango na janta. É, frango, mamãe. Porque o papai não faz aquele bundão. Nossa senhora. Papai, você tá encostado na roda do chão do McQueen. Ah, o nuggetzinho agora, hein. Papai, cuidado do McQueen, ele tá atrás de você. O McQueen? Que o... Ele me absorveu. Ah, não. Não. Ele sugou a minha... Ele sugou a minha alma. Ele sugou a alma do papai. Ele sugou a minha alma, alguém me ajuda! Ai, ele vai querer prender a gente na jaula, maninha, eu vou tentar explodir! Ai, ele é indestrutível! Meu Deus! Ai, ele me pegou, maninho! Ai! Ele tá sugando a minha filha pra dentro da jaula. Não, ele não. Filho, não vai também. Eu vou te segurar. Tô te segurando, filho. Eu tô te segurando. Não, papai, não, vai. Não. Me tira daqui, papai. Mamãe, tira ele pra eu ir. Toma. Tira ela, papai. Papai, tenta ver se ela vai. Tenta tirar. Quero ver se ela não vai sair. Ah, cuidado, cuidado, maninha. Cuidado, maninha. Me tira daqui. Papai, não, eu já sei. Eu vou tentar usar o próprio bagulho pra tirar ela, maninha. Ah, ele me engoliu. Mas eu sou mais forte. Toma essa, McQueen do mal. Tenta, maninha. Meu Deus, olha isso. Ele capotou. Não deu certo, papai. Tô jogando granada no eixo dele. Foi. Gostei. A maninha se soltou. E o bebê Sonic também. Agora, papai, sabe o que temos que fazer? O quê? Prender a namorada do McQueen numa jaula também, só pra ele pagar o que ele fez. um excelente plano, bebê Spider. Chegamos aqui na praia, crianças. Olha o homem de areia. Vamos pegar ele. Toma. Ai, papai tá doidão, papai. Toma, homem de areia. Um presentinho, homem de areia. Não vai, é feliz. Filhos, olha só, o papai vai ensinar vocês a virarem bons homens-aranhas. Pra derrotar o homem de areia, você tem que deixar ele todo gelado com isso aqui. Ele vai congelar e depois você vai dar com a granada nele. Ah, papai tá soltado, a gente tem que acabar com a namorada do McQueen ali, ó. É verdade, a gente tem que se vingar. A namorada do McQueen, aquela ali? Essa não é a namorada do McQueen, é um carro qualquer. Sim. É uma maquina. É uma maquina? Ele adora... Que bonita. Temos que jogar ela pro tubarão. Eu vou molhar ela aqui com gasolina. Toma, papai. Toma. Maninho, você pode usar a mão. Yes, toma, maquina. Yeah, ela foi pro yes. Tubarão, maninha. Tomara que ninguém me jogue. Os meus filhos foram presos pelo McQueen. Graças a Deus eu consegui resgatá-los. Obrigado, ChatGPT. Yeah. Ai, tem um tubarão aqui. Toma. Yeah. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.